Olá pessoal, vou mostrar um pouquinho para vocês aqui o Web Summit. Atrás a gente tem a Altice Arena, que é onde acontece o palco principal. E aqui são quatro pavilhões gigantes que eu vou lá apresentar para vocês. Opa, peraí. Achei brasileiro aqui, meu amigo português, o André. Dado Schneider, palestrante do Digitalks, grande prazer te ver aqui, cara. Pô, te conhecer? Não, te ver aqui. Te ver aqui, cara. Você é o cara que tá aqui, então o evento ficou muito maior agora. O evento tá muito maior. Cara, você vai dar palestra aqui um dia, hein? Vai sim. Esse ano não, mas eu não. Daqui uns dois anos. Um dia tem que dar, Flávio. Toda a gente fica a ganhar com uma palestra do Dado. Eu sou suspeito de falar. Eu também, então, enfim. Vou deixar vocês conversarem. Pô, vocês são amigos, batem papo aí. Dá licença. Ó, vou passar a bola aqui, vou deixar os dois falar e falem à vontade. Obrigado, aqui. O microfone é de vocês. Ok. Diz quem você é, assim. Olha, obrigado por estarem aqui conosco. Eu sou o André Coelho, sou publicitário do Porto e pela segunda vez estou no Web Summit e com a felicidade de estar a 100% com o meu amigo Dado Schneider. Eu fui professor dele na cidade do Porto. É, sim, isso foi um dos pontos altos da minha carreira até agora. Vamos ver, Dado. Vamos, entrevista. O que é que tu, enfim, o Web Summit de hoje, estamos no terceiro dia, o que é que tu podes salvar? Uma coisa impressionante é a proporção meio a meio entre homens e mulheres. E isso, ano passado não estava assim. E eu acho que isso faz parte de algo mundial de dizer para as mulheres, você pode. Sim. Então, você pode, então elas perderam esse. Sim, porque este mundo da tecnologia às vezes parece que é um mundo muito masculino. Foi. A programação é para coisas de rapazes. Foi. E não parece já ser tanto assim, pois não? Isto acabou. E a segunda coisa que eu... Sabes, ainda sobre isso, eu acho que cada vez mais a tecnologia é emocional, tem sentimentos. Então... E as mulheres estão-nos a trazer isso. Exato. Não achas? E essa edição do Web Summit, assim como foi alguns outros, como o SXSW também foi, eu acho interessante que o pessoal, eu gosto disso porque eu sou da área de humanas, eu gosto que o pessoal está esgotando os assuntos de tecnologia e agora eles estão precisando de gente de humanas para explicar o mundo que está complexo. Vou falar em gente de humanas, eu gostava de falar aqui de um ponto, eu gostei muito de ouvir o Tony Blair. O Tony Blair, eu acho que o Tony Blair disse uma coisa muito engraçada, que foi o pessimismo gera o populismo, ou seja, e ele acha que o otimismo de uma pessoa aqui com a tecnologia, que é uma revolução, com essas conexões. Esta revolução tecnológica é equivalente à revolução industrial de há uns séculos, e esta revolução tecnológica pode trazer muitas coisas boas para as pessoas. Pensão, segurança social, formas de votação, recepção a imigrantes, e este otimismo em relação ao futuro é muito mais pacificador, é centro-esquerda, centro-direita, e eu gostei dessa postura do Tony Blair. O que é que tu achaste? Olha só, eu gosto desse tipo de entrevista quando o cara fala tudo e a resposta é concordo. Não, mas tu... Mas esta é uma entrevista meio a meio. Não, mas é. Não. Mas você falou tanto que a minha resposta é concordo. Agora deixa eu fazer uma pergunta para você. O que você achou da forma como as cidades e os países vieram se apresentar aqui? Eles vieram se apresentar com cara de turismo ou com cara de venha, que nós somos amigáveis para fazer negócio, nós somos tecnologicamente avançados, nós temos 5G, ou seja, já estou respondendo a pergunta. O que você acha? Eu concordo. Não, o que eu acho é que a tecnologia realmente é um icebreaker. A partir da tecnologia, tudo é uma conversa, nomeadamente venha passar férias à Madeira. Mas é assim, e a outra coisa que eu também achei interessante, não sei se nós temos tempo, tá? Mas o que eu achei bastante interessante foi que as startups vieram para cá, algumas preparadas e outras não, porque o volume e a profundidade das perguntas que foram feitas para as startups, eu vi muita gente ficar assustado, porque não é, a startup não é tive uma ideia, estou atrás de alguém que banque essa ideia. Eu vi muita gente sendo espremida por gente que realmente quer conhecer as startups, quer investir, mas assim,
a lista de perguntas aumentou. Então, assim, para vir para cá tem que vir muito mais preparado. Eu acho que é isso que eu tinha para dizer. Tem mais alguma coisa para dizer? Sim, eu tenho aqui, eu noto uma coisa, como português, eu noto que o Web Summit é cada vez mais de uma forma transversal acerca da tecnologia e já passou um pouco aquela ideia de que nós vamos para o Web Summit à procura de investimentos, de venture capital. Talvez, se calhar, por isso os investidores já não têm o nome investor aqui, já têm porque como... Porque senão se jogam em cima deles. Eu sou mais, estou mais, como se diz, defendido. Posso finalizar? Então, aqui é Dado Schneider, sendo entrevistado e entrevistando André Coelho, graças a Digitox, que é uma das melhores plataformas que eu já trabalhei, convivi e quero viver o resto da vida palestrando Digitox. Agora tá gravado, cara. Agora não tem volta, hein? Você falou, hein? E eu quero dar pro resto da vida. Eu ratifico o que eu tô falando. Muito bom, muito obrigado, meus amigos. Vamos dar uma volta por aí. Encontramos daqui a pouco.